Em 2008, o Ministério da Ciência e Tecnologia, o Fundo Setorial do Agronegócio, o Ministério do Desenvolvimento Agrário, através do Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, tornaram público o edital número 23/2008, intitulado Programa Intervivência Universitária, que objetivava criar oportunidades de formação, participação e geração de conhecimento nas instituições de ensino superior e tecnológico para os jovens da zona rural, buscando a formação de forma inter- e multidisciplinar de cada jovem em um agente de desenvolvimento em sua comunidade. Diante das proposições deste edital, a incubadora Organização de Aprendizagens e Saberes em Iniciativas Solidárias, OASIS, vinculada à UFRN, coordenada pelo professor Dr. Washington José de Souza, elaborou o projeto OASIS. O projeto Intervivência, Organização de Aprendizagens e Saberes em Iniciativas Solidárias, teve origem a partir de um convite formulado pela EMATER para que nós, da UFRN, apresentássemos uma proposta ao edital do CNPq, o 23/2008, de modo que o Rio Grande do Norte pudesse ter ação dentro da concepção do projeto que havia sido gerado dentro dos movimentos sociais, com a Federação dos Trabalhadores da Agricultura no Rio Grande do Norte e organizações extensionistas, a exemplo da EMATER, e passaram a participar do projeto os municípios de Afonso Bezerra, Pedro Avelino, Jandaíra, Guamaré e Galinhos. As atividades aconteceram em dois momentos: os encontros de curta duração, durante fins de semana, unindo dois municípios, e os encontros de longa duração, realizados uma vez por semestre, com a presença de todos os alunos, vivenciando um aprendizado coletivo e compartilhando vivências e conhecimentos. A abertura oficial do projeto, em abril de 2009, foi marcada pela emoção do professor Washington por estar à frente de um projeto inovador e desafiador, e pela curiosidade e surpresa dos alunos por estarem envolvidos em um projeto de extensão universitária. Do ponto de vista do OASIS, nos proporcionou uma nova maneira de ver a sociedade. O OASIS também foi um incentivo para que a gente pense em despertar. A única palavra que significa para mim o OASIS, família. A partir do OASIS, eu encontrei como me comunicar, como resolver problemas que antigamente não sabia. O projeto de inteligência para mim foi mais uma oportunidade de saber. Foi de suma importância que eu vou levar todo esse conhecimento o resto da minha vida. E o OASIS para a gente foi como se unisse isso, foi como um grupo que a gente pudesse ver a universidade uma coisa próxima da gente, não tão distante como todo mundo pensa. Para mim é conhecimento e oportunidade. Eu acho que o OASIS é isso, ampliou para a gente que a gente pode, que a gente pode buscar através das nossas iniciativas. Em maio do mesmo ano, ocorreram as primeiras formações em Ética e Responsabilidade Social e Controle Social e Participação nos municípios de Afonso Bezerra, Jandaíra e Guamaré. Após o encontro, os alunos ficaram responsáveis por realizar uma pesquisa sobre controle social nos seus municípios. Bem, falar da metodologia do OASIS é dizer que foi algo bem bastante interessante, porque rompeu um pouco daquele paradigma de sala de aula que os alunos estão acostumados, aquela hierarquia de professor-aluno. Também pelos elementos que a gente utilizou, como vídeos nas oficinas, como imagens, músicas, isso aí dava um dinamismo bem maior do que aquele imposto em sala de aula. Além das pesquisas que haviam logo após as oficinas, isso ajudava a aplicação do conhecimento que eles tinham nas oficinas, né? Um ponto bastante interessante é você falar que todo o conhecimento era construído. Existia um respeito ao conhecimento que eles já tinham, que eles já tinham adquirido com a experiência de vida deles, e que a gente respeitava isso e através deles formava um novo conhecimento, tanto para eles quanto para nós formadores. Em julho de 2009, ocorre o primeiro encontro de longa duração na Escola Agrícola de Jundiaí, com oficinas de funções administrativas, empreendedorismo social, trabalho voluntário, conflito e negociação. Durante o encontro, os alunos apresentaram os resultados da pesquisa de controle social e ficaram encarregados de realizar uma nova pesquisa sobre associativismo. No segundo semestre de 2009, aconteceu o segundo encontro de curta duração, tratando de assuntos como autogestão e economia solidária, além da apresentação dos resultados
da pesquisa sobre atos associativos. Objetivando a interação dos jovens em municípios diferentes, as formações ocorreram em Jandaíra, Pedro Avelino e Baixa do Meio. Utilizando a mesma metodologia dos encontros anteriores, os alunos ficaram responsáveis pela realização de uma pesquisa sobre lixo em seus municípios. Acredito muito nesse projeto de intervivência. Eu acho que tem que ser intensificado esse modelo de projeto. É um projeto enriquecedor, dá oportunidade para que as pessoas troquem experiências. Eu não tenho mais dúvida que nós só vamos transformar esse país pelo caminho da educação. Não há outro caminho, porque o caminho da violência não é uma coisa saudável, não adianta. Entendeu? O caminho tem que ser pela educação. E eu vejo essa experiência como uma experiência positiva. Em fevereiro de 2010, ocorre o segundo encontro de longa duração na Escola Agrícola de Jundiaí, abordando temas como agroecologia, gestão ambiental e educação para a sustentabilidade, finalizando com a apresentação da pesquisa sobre o lixo. Após o encontro, os alunos tiveram como atividade de pesquisa entrevistar os prefeitos a respeito da gestão pública de seus municípios. Meses de maio e junho ocorre mais uma formação de curta duração, tendo gestão pública e políticas públicas como temas do encontro. Além da realização das oficinas, foram apresentadas as entrevistas com os prefeitos dos municípios participantes. A última rodada de curta duração tratou de temas voltados para a administração, abordando gestão de pessoas e marketing como assuntos das oficinas realizadas em Galinhos e Afonso Bezerra. Nós tivemos em cada município ações diversas desses jovens. Me impressiona porque eles modificaram a vida, o modo de ver o município, o modo de se comportar, modificaram o compromisso com a escola. Ontem mesmo, aqui em Pedro Avelino, ouvi um estudante dizer que ele não era interessado, que dava trabalho na sala de aula e que a partir da intervivência ele modificou completamente a relação dele com o estudo. E esse exemplo se multiplica, não tenho dúvidas que todos eles modificaram muito o movimento, o modo de interagir com a escola, com a vida.